Deixa eu ver se ele vai decolar novamente, pessoal. Talvez seja voo de instrução, acho que é voo de instrução. Se for, ele vai decolar novamente, a gente vai captar aqui pra vocês, né? Já que o avião se perde no meio do mato. Isso, voo de instrução. Pouso seguido de decolagem, pessoal. Voo de instrução.